何やってんだろ私。うん、生きるリバ探すの吹きたまり、はまっちまったやつほど口が悪い。ここじゃ成功ってやつ雲隠れ、俺たちの未来と空の色はグレー。常に空気が悪いし水もダメ、喘息が蔓延して身が持たねえ。神様も逃げ出す最低限なら柿のコスコの目しか見れない経験。カツカツな生活できない贅沢、全てが窮屈でも唯一のホームランしてるのは絵じゃなく名前だけ、この決意に甘えはねえ。で、ツアーの感想はどう？Esse é um dos raps que Devilman traz pra gente escutar durante o seu percurso de anime, que ele apresenta outros. São todos muito saborosos de consumir, as letras são muito legais. É, desfrutar disso de uma linguagem oriental, assim, do Extremo Oriente, é uma experiência completamente nova para mim. Então eu fico muito feliz. Devilman é uma obra que eu não gostei, e eu acho que é importante eu também falar do que eu não gosto por aqui. E, melhor ainda, elogiar as coisas boas de uma obra que eu não gostei por aqui. E é por isso que eu começo com o rap, que é uma das grandes qualidades que ele tem para nos apresentar. Bom dia! この街また今日もリアカーを転がし、未だに見えねえ未来、来ない時代、そりゃやる気しない。おい、確かにこの街は吐きだね、でも俺は口にしない、諦め。オーラドゥビズイン、こんなとこで終わる気はね。まあまあ落ち着いてクールダウンしてっか、を身内同士揉めごとならどぎついぜ。うん、悪い、正直言い過ぎた、だからそう気にすんな、生きるんだこのリバーサイ。うん、eu venho aqui recomendar Kiseiju para consumo de vocês. É um anime, acredito que seinen, mas enfim, tem os seus confrontos, talvez seja um shounen, eu não sei. Traz uma reflexão muito parecida com Devilman. Eu acredito que muito menos leviana sobre o malefício humano, sobre a terra, sobre a questão das espécies como superiores e a extinção humana. Claro que não traz como Devilman traz, é que um pequeno spoiler, mas muito bobo, que não haverá uma caça bruxas do século XXI, sabe? Mas eu acho que vale muito mais a pena assistir. Agora, se esse vídeo te causar interesse em Devilman, vá atrás e se arrependa à vontade. Ai, ai. Brincadeiras à parte. Por que você corre, se tanto juntos animais são superiores em aspectos físicos? Bom, essa questão foi trazida pelo próprio Lucifer, para o nosso protagonista Akira, porque o Akira, ele corre num clube da escola e ele não sabe muito bem como responder isso, né? É, dentro desse próprio grupo, também tem a Miki, conhecido como bruxa, e vou trazê-lo assim para o nosso conteúdo, porque ela é útil, ela vai responder essa questão posteriormente, ignorando muitos aspectos da pergunta. O assunto não se desenvolve muito entre o Lucifer e o próprio Akira. O Lucifer vai fazer seus elogios à tecnologia, que é o destaque do ser humano, mas ele não faz nenhuma consideração à acessibilidade da tecnologia ou meio social em si, né, e como se interfere. Mas a gente vai tentar puxar aqui mais pro lado da corrida, porque é admirável a forma que o anime tenta trabalhar com a ideia, e vou refletir um pouco a respeito. O questionamento de Lucifer tem um ponto muito importante que pode atrapalhar um pouco qualquer um, que é a questão de lidar com os animais alheios. Porque, afinal de contas, eu acredito que nenhum humano corra pensando em superar um animal alheio. Ele corre por outras motivações. Então, quando Lucifer envolve a questão dos outros animais, por exemplo, um guepardo, a pessoa que corre fica um pouco complicada para responder, porque ela fica se questionando, e eu em comparação ao guepardo, como que eu estou hoje? Os corredores não ficam, a comparação deles quando ocorre é com o próprio ser humano, né? E mesmo assim, é sobre isso que eu quero falar. Agora, a princípio, a comparação é uma coisa que pode prejudicar para a saúde mental. Eu tenho amigos meus que querem se destacar em cenários que são muito raros alguma pessoa conseguir entrar, entendeu? E para se questionar, assim,
Vale a pena me desgastar mentalmente para me encaixar nesse cenário dessa forma? É, eu preciso ser o melhor no que faço? Existe muita dessa questão dentro do próprio Devilman, entre as corredoras, entre quem é a melhor, porque quem é melhor existe, e quem é a pior, ela é consumida pela luz do brilho do sol. As estrelas que estão distantes da linha de chegada não podem ser vistas como o pequeno sol que está aqui mais próximo. Entendeu? E isso é uma questão de ofuscar, uma questão de não se sentir visto, a questão da comparação. Para que a gente quer ser melhor do que o outro e não procura em si mesmo um valor, uma satisfação no nível? Eu tenho uma relação aqui com música que alguns de vocês conhecem. Eu não sou nada, não tenho uma grande qualidade dentro da música, nem média, tenho uma baixa qualidade, e eu uso dela e usufruo e tudo para fazer uma expressão do que eu preciso expressar. E se eu estou me satisfazendo com isso, eu não vou ir muito atrás se eu não sinto que eu preciso, se eu já estou me satisfazendo. E quando eu não estou satisfeito, eu não vou me comparar com outra pessoa. Ela pode estar satisfeita no canto dela. Deixa a pessoa lá. Se eu não estou satisfeito, o meu problema é comigo. E quem tem que ser ultrapassado sou eu. Sou eu que tenho que melhorar. Melhorar, o que é melhorar? É superar a si mesmo. Então, minha comparação, ou minha competição, de forma honesta mesmo, tem que ser comigo. É claro que você está ali numa corrida competitiva, por exemplo, você está disputando um prêmio com outra pessoa, é um Enem da vida, é um concurso público, tanto faz. Mas não adianta, você não vai ficar olhando para os outros pensando, é melhor que esse que eu tenho que ser. Você tem que ser o melhor de si. E assim, às vezes, quem sabe, você pode ser melhor do que aquele cara ali, ó, entendeu? De camisa regata, fedendo pra caramba, comendo cheetos, fazendo a mesma prova que você. Ou de camisa regata, comendo cheetos, pronto pra correr. Nunca se sabe. Eu realmente não acho que esse tem que ser o foco. Se você não for completo por si, você não será completo independente do que aconteça à sua volta. この街に生まれ落ちた時点で未来なってない光はあるのかそりゃどこかには暗闇、暗闇、暗がり、そこら中にチャンキー、それ調べじゃ、いられない、シミナガビシンアンキー、あれもわな、これもわな、ならばまずはまもらなきゃな自分の、いや、暗いは、自分で、あ、魂愛、バカし愛、デートライン、殺し愛、こんな終わり見えなくの連鎖から抜け出したい、たとえどんな手段使ったって俺はこっから、這い上がって見せる邪魔は時だけ、いつまた、イエス、そうだな、でも弱くなって物資、中を弾くよりも言葉ラップだけが武器、磨きかける才能、常に目指す最高、それが唯一この空口壊せるって回答、銃も薬も所詮一時だけの Hoje eu caminho, pois já tive pressa. Para dizer a verdade, eu assemelho muito a questão da corrida com pulsão de vida, e quanto isso diminui e dá espaço para pulsão de morte, eu vejo caminhar. E faz sentido uma pessoa mais madura viver mais frustrações e não ser tão entusiasmado assim para conquistas, ser um sonhador como um jovem. Me irrita um pouco, claro, esses mesmos maduros que despotencializam toda força de vontade que um jovem tenha, aquele que ainda corre, sabe? E esse garoto Akira, ele viu a mãe dele partindo, ele viveu com amigos da mãe a vida toda. Desde o ensino fundamental ele não via ela, e ele estava no final do ensino médio.
algo do tipo. E ele não só tinha um sonho na cabeça dele, que era ele correndo para a mãe dele enquanto a mãe dele desaparecia. E isso é inevitável de fazer uma ligação com o fato dele correr. Qual é o motivo pelo qual você corre? Ele corria atrás da família e do amor que ele sente falta, não é mesmo? Ele é uma pessoa super empática por quem perde alguém. Ele chora por aqueles que não choram e ele é um ser humano na ideia de humanidade que a gente tem, que eu acho que não é muito condizente não, pra ser honesto. Mas ele é literalmente definição de humanidade até certo ponto, quando se trata de empatia. E ele corre. E ele corre na cabeça dele pra poder alcançar aquilo que ele tanto quer. Eu acredito que seja isso. Eu mesmo já estou caminhando. Corri com 15 anos de idade, corri quilômetros, 12 quilômetros por hora, algo do tipo. E sinto falta, né? Sinto falta dessa animação de correr. Espero voltar, porque eu acho que correr é muito mais feliz. Porção de vida, um dia olhei para o céu e pensei em alcançar. Um dia desses eu estava voando no avião e me senti tão bem. Eu tenho desejos e planos para realizá-los. Tenho tempo, vontade e força nos meus punhos cerrados. Eu ainda quero mudar o mundo. E quando eu consigo, eu me sinto bem. Eu me sinto prazeroso. Poção de morte. Eu tenho tantos desejos. Mas quando eu vejo que nada consegui alcançar deles depois de tanto tentar, eu me frustro e me caio em prantos no chão, rasgando minhas roupas, as vestes como qualquer personagem da Bíblia Sagrada. Me desanimo. Se eu desejo, eu me frustro. Eu tenho que conter as minhas pulsões. Transferir a minha energia libidinal para suportar, não concretizar o que eu quero. Se eu morrer, nada mais desejarei. E esse plano neutro, esse yin-yang, nele sim eu posso me encontrar satisfeito por não precisar de satisfação. Quando isso, toda a força que eu aplicava para as nações, agora eu uso para contrair e reduzi-los, compactá-los no meu peito, onde meu corpo não se movimenta para chegar até lá. Eu não quero mais desejos. Eu não quero mais sonhar. Quase morrendo, a bruxa disse o porquê corre. Ela disse que corre porque gosta. Ela corre por prazer. E a princípio eu tinha achado isso muito bobo. Agora ainda acho. Mas dessa vez, diferente de enquanto eu assistia, fez mais sentido. E por que você corre? それもそこら中イルみたいで悪魔か。だけど実際悪魔ってどんな見かけ姿形振る舞いまでなんも俺は知らねえ。そりゃ当然悪いさ。なんせ悪魔だしな。見た目もきっと凄まし。なんせ悪魔だしな。盗む、犯す、奪う、殺す、きっと全部あり。誰も知らねえとこで汚ねえ手口使い。メイクマネー。だけどそんな奴は普通そこら中に見ろよ。コマント。いるじゃねえか。小さいどうなってんだ。一体お前と悪魔俺と悪魔どこにあんだ。違い見分けられるやつなんて。それも
ビビっちまったやつから武器を持って人殺し。ビビらない丸腰は逆にそれが命取り。まともじゃないやつから順に武器を取ってく。まともなやつからまた順に殺されていく。誰が味方、誰が敵か、誰もわからないまま試されてる人が人でいる。ための在り方。疑心暗鬼暗中模索始まる負の連鎖。疑心暗鬼暗中模索始まる負の連鎖。